Boa noite, gente. Estamos aqui nessa noite, nessa live, para dar algumas informações sobre a eleição do Conselho Tutelar, que acontecerá no próximo domingo, dia 1º. Nós aqui estaremos tirando todas as dúvidas, dando explicações de como ocorrerá todo o processo eleitoral. Está aqui à minha direita, Walter. Diretor do CRAS, Milécio, que é líder coordenador do Criança Feliz e também do CMDCA, e nosso amigo Cristiano, o comunicador número 1 de Macajuba. Pois é, como já mencionado pelo secretário, dá boa noite aqui a todos. Bem-vindos, fique à vontade aí, os internautas, você está aí agora em casa, no trabalho, aonde quer que esteja, nos acompanhando, nosso muito obrigado. Uma noite maravilhosa, início de noite aqui em Macajuba, né, 18h07. Abraço aqui o nosso amigo Milécio, presidente do CMDCA, secretário de João Silveira dos Santos, nosso secretário aqui de Ação Social. Também, e o Cristiano Silva do DCM, deixa comigo, Macajuba, claro, né, com o apoio aqui técnico dos meninos da Ascom, Max Ribeiro, e também, sim, do Remy Produções. Sejam bem-vindos, fique à vontade, essa live explicativa é para você tirar todas as suas dúvidas com relação ao nosso processo que vai acontecer aí no dia 1º de outubro de 2023, aí, portanto, do Conselho Tutelar. Agora eu passo a palavra para o amigo Milécio Gomes. Boa noite, gente. Sou Milécio Gomes, sou o presidente do CMDCA, Conselho Municipal da Criança e do Adolescente, esse que é responsável pelo processo de escolha dos membros do Conselho Tutelar do nosso município. Boa noite a todos e que a gente tenha um bate-papo legal. Que a gente tenha um bate-papo legal, vocês tirem todas as suas dúvidas. E é isso aí. Boa noite a todos. Sou Cristiano Silva. Quero agradecer a Edi Johnson, secretário de Ação Social, pelo convite. Estarei aqui para ajudar nesse bate-papo informativo sobre as eleições do Conselho Tutelar no próximo domingo. É isso aí, gente. Já fizemos as nossas apresentações. Nós queremos também aqui agradecer a participação da Ascom, do Max, do Remy, que estão aqui dando todo esse suporte para que a nossa voz chegue até você. Cristiano Silva, nós estamos aqui para poder prestar esclarecimentos como vai funcionar a eleição do próximo domingo. Nós estamos aqui à disposição de toda a população para que ela possa fazer as suas perguntas, tirar todas as suas dúvidas, para que no próximo domingo você tenha o privilégio de exercer o seu direito de voto para escolher 5 membros, novos membros para o Conselho Tutelar em Macajuba. Ok, Edi Johnson, obrigado aí em nome da direção Deixa Comigo Macajuba, agradecer aí também o pessoal da Ascom, na pessoa do Max Ribeiro, também Remivaldo Dias, por estar nos dando esse suporte. Os internautas podem fazer perguntas através do zap do Deixa Comigo Macajuba, 74999959451, mas a gente tem algumas perguntas formalizadas para a gente poder estar esclarecendo, né, Johnson? Para a população, alguns trechos do que é as eleições. Bom, eu tenho uma pergunta aqui: quais são as condutas vedadas em relação à propaganda do candidato, membro do Conselho Tutelar durante o processo de escolha? Quais são as condutas vedadas? Bom, nós da comissão, quando sentamos, a gente também tivemos, a gente teve, na verdade, né, treinamentos e tudo mais, e a gente viu, né, Léo, juntamente com o Ed Johnson e toda a comissão, várias condutas, e essas condutas também elas foram até muito assim frisadas com os candidatos, né, para que não caíssem, digamos, em situações que já aconteceram, né, em eleições anteriores,
tipo boca de urna, por exemplo. A gente, este ano, a gente montou uma comissão para que a gente realmente possa estar trabalhando ali, né, ao máximo, para que a gente não deixe essas brechas estarem acontecendo. Dizem que sempre acontece, mas a gente está ali trabalhando firme para que realmente a gente possa fazer uma eleição tranquila, uma eleição realmente onde não venha acontecer, e se acontecer, que não aconteça em massa, como já aconteceram em outras eleições. Mas acho que Milécio pode reforçar um pouquinho também esta minha fala aqui, viu, Léo? Lembrando, gente, que no dia da eleição, o candidato ele pode usar um brochezinho, uma bandeirazinha, né, que não é vedado. E é importante falar de que a gente segue uma resolução do CONANDA, né, que é o Conselho Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente. Não é uma coisa que o município ele impõe as regras, ele veda as condutas, não é isso. A gente tem toda uma resolução para seguir, tem toda uma lei que é baseada no Estatuto do ECA, né, de 1990. E aí a propaganda eleitoral ela se dá de uma forma individual, não pode ter a criação de chapas, né? O candidato ele pode ir na boca a boca pedir seu voto, não pode um espaço público pedir voto só para um candidato, tipo a igreja. A igreja ela fez uma missa, e aí, ali naquele momento, a igreja ela pediu voto, falou o nome de um candidato. Isso é vedado, não pode ser a igreja. E a igreja é como um exemplo, gente. Aí, essa repartição ela tem que divulgar o nome de todos os candidatos para que esse candidato ele não fique prejudicado. Isso aí vale também para a própria imprensa, né, Milécio? Isso, o blog, isso, né? A imprensa, os blogs, todo mundo aí, for divulgar, tem que divulgar todos os nomes. É isso, nosso grupo de WhatsApp, o pessoal bota, né, e é liberado para todo mundo, quem está no grupo, quem não está, manda os seus amigos colocarem, lá a gente não fez nenhuma restrição. Agora eu queria perguntar aqui... Cristiano, rapidinho, só para reforçar um pouquinho, é bom lembrar o seguinte, que o que Léo fala aí, por exemplo, um locutor, ele não pode estar em um carro de som, né, falando ali só o nome de um candidato. Isso é algo que não pode acontecer de forma alguma, que foi muito claro também em reuniões. Aproveitar aqui e mandar um abraço para a Roberta. Então, assim, eu posso fazer a campanha, mas a campanha para todos. Na igreja, como o Milécio colocou aí, o padre, o pastor, enfim, pode estar lá falando o nome dos candidatos que estarão concorrendo à eleição. Mas eu não posso botar debaixo do braço, ou como se fosse um livro, um candidato, até porque se caracteriza abuso de poder. E abuso de poder, tá bom? Infelizmente, se a gente souber que está acontecendo, infelizmente, o candidato ele pode, na verdade, ser impugnado. A exemplo também do o candidato não pode usar um órgão, um comércio, não pode usar também digamos, um setor público, né? Também, é isso? Ok. E o Cristiano, e para você, o blog mesmo, nós mandamos uma matéria, quando mandamos de todos os candidatos. Isso. Com nome e número, certo? E a fotografia, para que todos tivessem o mesmo direito de divulgação. Isso, que a gente vai divulgar no final aqui os nomes e número para que o povo possa ficar ciente. Inclusive, Cristiano, por ser uma live explicativa, se tratando de blog, por exemplo, a Sheila deixou muito claro, Ed Johnson e também Milécio e os internautas que nos acompanham, que os blogueiros, por exemplo, teriam que dar abertura para todos os candidatos. Então, nós temos hoje, aí concorrendo à eleição, 14 candidatos. O blogueiro Cristiano, por exemplo, jamais poderia deixar os outros de fora e fazer a campanha só para Walter Lima. Não. Todos também têm o mesmo direito de estar lá divulgando no seu blog. Se a lei é para um, é para todos. Se a lei não é para ninguém, então não é para ninguém. Então, assim, por exemplo, no meu site, hoje, o Se Liga Macajuba, todos estão divulgando lá o seu cardzinho, também, a sua também. Fotografia, o seu lá número. Também. Por quê? Porque todos podem e todos devem. Agora, eu, enquanto blogueiro, eu não posso chegar lá e abraçar o nome de Milécio, só o nome de Milécio. Eu tenho que divulgar o card inteiro dos 14 candidatos. Por isso que eu não fiz entrevista, porque poderia não dar pé para entrevistar todos. Então, ficava um pouco
desproporcional e é, na verdade, ilegal, né? Isso aí já tem, a gente já tem uma certa experiência da política normal. Agora, eu não sei aqui se cabe ao pessoal aqui responder, mas quais as medidas o promotor de justiça poderá adotar em meio à fiscalização? A fiscalização do processo eleitoral, ela cabe ao CMDCA, ao Ministério Público, quando provocado, certo? Aí vai se averiguar realmente o que aconteceu de errado. É, e o candidato que for pego em infração, ele será punido, ele sofrerá sanções do Ministério Público. Ok. Você de casa, que tiver alguma pergunta, só enviar para o 74999594-51 aqui um bate-papo hoje sobre as eleições do Conselho Tutelar, que é no próximo domingo, dia 1º. É, tem outra pergunta aqui. No dia da votação, propriamente dita, quem poderá votar? Então, poderá votar todos os munícipes, né, que tem o seu título que está direitozinho, né, até o mês de julho. De julho para cá, Cristiano, quem tem um título novo não vai conseguir votar porque o caderno ele só está atualizado até julho. Então, o nome não vai estar lá. Se o nome não está lá, não vota para a gente não correr o risco de votar em duas sessões o mesmo eleitor. Mas qualquer pessoa que está com o seu título em dias pode votar. Viu, Cristiano? Opa, desculpa. É o mesmo processo que diz as eleições normais, também sobre a eleição do Conselho Tutelar. A partir de 16 anos, até enquanto a pessoa se sentir apto a ir votar. Então, a gente não tem idade limite, é a partir dos 16 anos, todos têm o direito de exercer o seu direito de voto ali também no Conselho Tutelar. Quais os documentos? Quais documentos que devem ser apresentados? Bom, os documentos que deverão ser apresentados, tanto o Cristiano, o pessoal que está aqui presente, os internautas, sem dúvida, tem que ter o título de eleitor e também, sim, um documento com foto. É crucial, é primordial que você que vai exercer o seu papel de cidadão e cidadã no dia 1º de outubro, você tem que levar o seu título de eleitor, tá bom? E também, sim, tem que levar um documento com foto. E lembrando que se a pessoa não levar o título e tiver com documento com foto e comprovar o nome dele ali no caderno, ele vai votar também. E também pode apresentar o título digital, certo? Do e-título. Também a gente também vai ali buscar o nome dele, se constar na relação, ele também pode exercer o seu direito de voto. Agora, lembrando que Milés falou uma coisa aqui muito importante. Muita gente que transferiu, tirou seu título depois de julho, aí, infelizmente, seu nome não consta na relação, porque quem nos forneceu a relação de eleitores foi a Justiça Eleitoral, e ela só nos forneceu a lista atualizada até julho. Antes de Cristiano, desculpa aí, Cristiano, é porque tem um pessoal já aqui conosco, e a Eudália Ribeiro está aí acompanhando a gente, Edson. E ela fala assim: olha, parabéns a vocês, estou acompanhando a live, vocês estão de parabéns, inclusive o secretário, tá bom? Pela primeira vez, uma eleição do Conselho sendo bem divulgada e tendo todo o suporte do poder público na pessoa do secretário Edson Silveira dos Santos e também a equipe do CRAS. Então, assim, como isso aqui é um bate-papo também, né, a gente vê, né, as pessoas se manifestando e se mobilizando, Edson, né, com relação a isso aqui que a gente está fazendo para que as pessoas não fiquem com dúvida no dia do processo eleitoral. Desde o primeiro momento, nós procuramos dar ampla divulgação a todo esse processo para que haja transparência, entendeu? Para que o eleitor realmente ele possa se inteirar de tudo que vai acontecer e de que forma ele pode exercer o seu direito de voto. Então, nós temos a missão de prestar um bom serviço nesse período eleitoral. E de uma coisa você pode ter certeza, nós estamos aqui trabalhando o tempo todo voltado para fazer o de melhor para que aconteça tudo sob controle nesse período eleitoral para o Conselho Tutelar.
Tem uma pergunta aqui, um abraço para o internauta Mikael. Ele perguntou se pode ser usado aplicativo e título. Já foi respondido, né? Pode sim ser usado, né? Pode sim. Outra pergunta aqui interessante, quais locais de votação? Vamos lá. Os locais de votação, esse ano a gente assim, trabalhou bastante para que a gente pudesse, na verdade, deixar a eleição bem tranquila, mais fácil também, para que os eleitores não tivessem dificuldade. E os locais de votação, um vai ser na escola José Sampaio do Lago. Quem vota lá? Só os eleitores, tá bom? Que sempre foram lá na escola José Sampaio do Lago votar. Então, vai ser muito simples. Então, lá, todos os eleitores que, durante outras campanhas, ou, perdão, durante outras eleições, né, a eleição de políticos, digamos assim, que sempre votaram lá na escola José Sampaio do Lago, irão poder votar lá. Lá terão quatro urnas. Urna 1, urna 2, urna 3 e urna 4. E é bom lembrar que, para cada urna, a gente vai ter, tá bom ali, né, uma ordem alfabética para que as pessoas não fiquem atrapalhadas. Por exemplo, eu coloquei aqui em um roteiro para facilitar para as pessoas que estão em casa nos acompanhando, urna 1, o eleitor, um exemplo, de A a D. Aí todo eleitor, né, que de A a D, vota ali na urna 1. Urna 2, um exemplo, de F, E, A, G. Vota na urna 1, só um exemplo, vota lá na urna 2. Urna 3, digamos que de K a N, vota lá na urna 3. E um exemplo de O a Z, vota lá na urna 4. Esse ano, o secretário Cristiano Internautas, ele se preocupou bastante, junto com a comissão, em trazer bastante urnas para que o processo, na verdade, transcorra, tá bom? Da melhor maneira possível, né, assim, com a leveza, na verdade, para que não fique aquela aglomeração, né, e por isso que foi pensado em se colocar vários locais, né, de votação. Inclusive, o secretário vai falar do próximo local e Milésio também vai estar falando de um outro local de votação, justamente para facilitar o processo. É isso aí, Walter, porque a gente tem anotado que, nas eleições anteriores do Conselho Tutelar, muita gente de Nova Cruz, Malhada Nova, Santa Luzia, não se deslocava para via sede para votar. Até porque só tinha duas urnas, entendeu? Aí gerava aquele tumulto, aquela aglomeração. Aí, muitas vezes, as pessoas diziam assim, eu vou perder meu tempo para pegar uma fila enorme para ir lá na sede votar? Não, dessa feita, nós resolvemos também colocar urnas em Nova Cruz. Então, o pessoal de Malhada Nova, o pessoal da Volta, o pessoal de Santa Luzia e o pessoal de Nova Cruz irão votar ali na Escola Padre Bernardo. Ali você terá duas urnas e será do mesmo formato que o companheiro Walter falou aqui, por ordem alfabética. Ali você vai ter bastante informação sobre o local, bem divulgado a série de letras que você está ali, a urna tal de A a M, e a urna 2 de M a Z. Então, não vai ser difícil identificar onde você irá votar, Cristiano. Procuramos facilitar o máximo possível para que todos que têm vontade de participar desse processo não fiquem de fora. Então, nesse caso, não vai ser por questão de número, sessão 30, não, vai ser diferente, né? Questão de letra. Bom esclarecer isso, que nem eu sabia, né? Sim, sim, gente, porque o TRE, ele não fornece para a gente mais por sessão, né? Eles não mandam por sessão, eles mandam o caderno com os nomes dos eleitores em ordem alfabética. Aí a gente tem o terceiro local de votação, que é o centro comunitário, né? Que vai reunir os eleitores que votam no Inácio Tosta, né? No ACM, no Sindicato dos Produtores Rurais e no próprio centro comunitário. Essa é a nossa terceiro local de votação. Então, Cristiano, você pode ver aí que se procurou facilitar e distribuir os eleitores em números quantitativos paritários, entendeu? Quase todos aí vão ter a mesma quantidade de eleitor. Então, o que é que acontece? Você pode ir em qualquer um desses lugares. Se você votou de acordo com a sua sessão eleitoral, vai buscar ali onde você vai sair. Por exemplo, todas as urnas de Nova Cruz, vão ser localizadas na Escola Padre Bernardo. Então, não tem dificuldade. Ali vai ser duas sessões, 1 e 2, certo?
Então, vai ser por sua ordem alfabética. Antônio, certo? Maria. Então, por aí vai. Você achou? Não só de Nova Cruz, Santa Luzia e Malhada Nova também. Isso. Vou votar em Nova Santa Cruz, Cruz Malhada, oh, Nova Cruz, Malhada Nova e Santa Luzia. E Santa Luzia. O pessoal da volta, todos vão descer para Nova Cruz. E só para esclarecer mais um pouquinho para as pessoas que estão nos acompanhando, obrigado aos internautas aí que estão aqui conosco, né, tentando tirar suas dúvidas. Por exemplo, o eleitor que vai votar no dia 1º, lá no Centro Comunitário de Macajuba, quem é este eleitor? É aquele eleitor que sempre votou lá no Centro Comunitário, é o eleitor do ACM, que vai estar votando lá no Centro Comunitário, é o eleitor do Sindicato dos Produtores, que sempre votou lá no Sindicato dos Produtores, que vai estar votando lá no Centro Comunitário, e o eleitor que sempre votou na Escola Inácio Tosta, esse eleitor, ele vai estar votando no Centro Comunitário de Macajuba. Para você não ficar perdido, ah, mas eu sempre votei lá no ACM, eu vou votar onde agora, dia 1º? Então, se você sempre votou no ACM, você vai votar no Centro Comunitário. Se você sempre votou no Centro Comunitário, permanece, você vai estar no Centro Comunitário. Se você sempre votou lá no Sindicato dos Produtores, você vai votar no Centro Comunitário. E se você sempre votou lá na Escola Inácio Tosta, você vota no Centro Comunitário. A Escola Padre Bernardo, como foi bem frisado aqui pelo secretário, eleitores de Malha Nova, eleitores de Nova Cruz, eleitores de Santa Luzia e Eurides Teles São Leão, as pessoas que também votam lá em Nova Cruz, na escola Eurides Teles São Leão, todos esses irão votar na escola Padre Bernardo. Só lembrando que na última eleição presidencial, São Leão, né? Eurides Teles São Leão, teve acho que uma urna, uma sessão ou duas, né? Então a maioria se deslocou lá para Padre Bernardo, que eu achei muito bom e que continue assim, que, aliás, deve ir todos para Padre Bernardo. Muito bom lá, o local de votação, o local fresco, maravilha. Continuando aqui, em quantos candidatos o eleitor poderá votar? Essa é uma dúvida também. Muito simples. Antes da sua pergunta, Cristiano, eu quero aqui, na verdade, mandar um abraço aqui para internautas aí que estão conosco. O Fredson Costa, né? Boa noite. A pessoa como eleitor pode colocar seus 5 candidatos nos status ou story, ou melhor, nas redes sociais? Não tem problema. Você, enquanto eleitor, tá bom? Você pode sim escolher os seus 5 candidatos. Se você já tem os seus 5 candidatos aí, você pode muito bem, enquanto eleitor, divulgar na sua rede social, no seu story, no seu Instagram, no seu Facebook, não tem problema algum. O que a gente falou lá atrás, que talvez você esteja fazendo a pergunta por conta, é que, por exemplo, numa igreja eu não posso estar lá divulgando só o nome de A, e nem o nome de B, e nem o nome de C. Eu tenho que divulgar de A a J. São 10 candidatos, eu tenho que divulgar os 10 candidatos. O locutor está no carro de som divulgando, ou vai divulgar, tem que divulgar o nome dos 10 candidatos e assim por diante, para que não fique a dúvida para você que fez a pergunta agora. E com relação à pergunta que o Cristiano faz aí, né, esse ano, em consonância, na verdade, em reuniões que a gente fez, refez, na eleição passada, você poderia votar em um único candidato. Este ano, você vai poder votar em até 5 candidatos. Mas como assim, Walter? Nós temos 14 candidatos, Ed Johnson, aí na disputa, concorrendo, né? Então, você, de repente, escolheu aí os seus 5, e aí você pode votar nos seus 5 candidatos este ano. Então, dentre 14, você escolheu 5 para você poder votar. O secretário pode reforçar e também o Milés também pode reforçar. Lembrando, gente, que eu quero votar só em 2 candidatos. Eu posso votar só em 2 candidatos. Você não é obrigado a votar em todos os 5. Entende? Se eu quero votar só em 1, eu posso votar só em 1. Entendeu? Não é obrigação votar nos 5 candidatos, mas você pode votar até em 5. Viu, Cristiano? Passando para lembrar também que você só pode votar no máximo em 5. Se você votar em 6, você vai anular o voto dos outros 5. Você só pode votar, no máximo, em 5. E dessa feita, Cristiano, a gente pensou numa forma de facilitar até no processo de eleição, no processo do voto, da hora do voto, certo? Nós pensamos
além do que você pode imaginar. A cédula vai constar o nome do candidato, a foto do candidato, o número do candidato. O eleitor só vai fazer, sabe o quê? Marcar com um X. Ele não precisa decorar o número do candidato precisamente para ir lá, porque ele não vai escrever o nome do candidato. Ele não vai escrever o nome do candidato. Se ele teve dificuldade de ler e de escrever, ele pode visualizar a foto do candidato e ali, no quadradinho que está ali, os candidatos que ele escolheu, só vai marcar um X. Entendeu? Então, vai ser muito fácil exercer o voto desta feita. Que legal. E aí, rapidinho, Cristiano, desculpa. Quero aqui mandar um abraço para a Irka, Edson, você está acompanhando a gente. Está gostando bastante aqui do nosso bate-bola. E eu quero pegar um gancho aqui rapidinho, Cristiano, para reforçar, né, com relação à sua primeira pergunta, a questão da conduta. E aí é o seguinte, é bom reforçar mais uma vez aqui, o secretário, que, olha, no dia da eleição é vedado aos candidatos, utilização de espaço na mídia, isso é interessante, transporte aos eleitores, porque isso gera realmente um transtorno muito grande, tá bom? Olha, o uso também de alto-falantes e amplificadores de som ou promoção de comício, carreata, enfim, isso também é vedado, é bom frisar mais uma vez, tá bom? Para que as pessoas fiquem bem atentas aí, e ainda assim, distribuição de material, de propaganda política ou a prática de aliciamento, coação ou manifestações ou manifestação, tá bom? Tendentes a influir na vontade do eleitor. O eleitor acha que vai votar no candidato X, aí chega alguém lá e, não, você tem que votar no candidato Y. Você está fazendo aí, né, o tipo de coação ao eleitor. Então, isso também é vedado, não pode. Na realidade, Cristiano, aproveitando a fala de Walter, aqueles que se dispuseram a se candidatar, ele tem que ter bom gogó, ele tem que ser persuasivo, tentar convencer o eleitor que ele realmente está preparado, está pronto, certo? E ele pode representar a sociedade para tomar conta das nossas crianças e nossos adolescentes. No caso, no dia da eleição, não pode mais fazer campanha. Não. No dia da eleição, não se pode. Você pode ir lá usar o seu broche, com o número, com o seu nome, como se faz normalmente nas outras eleições, certo? Agora para poder estar usando a mídia, não pode mais. Agora, uma dúvida. Por exemplo, no grupo do blog tem vários candidatos lá que estão concorrendo, certo? Eles não botam a imagem. No dia da eleição, também, o eleitor não pode pôr a imagem deles também, né? Ou a foto... A campanha vai prejudicar quem? O candidato, né? A campanha vai se encerrar meia-noite do último dia do mês de setembro. Acho que é dia 30 ou 31, não sei. Dia 30, entendeu? Então, 30. A partir daí, tem que ser convencimento, você passar para relembrar alguma coisa, isso não é proibido, certo? Você usar um boto de identificando seu nome, sua fotografia, entendeu? Isso aí não tem problema. Tem uma pergunta aqui interessante aqui do internauta. O Rafael Almeida, ele pergunta, no meu caso, eu voto em Santa Luzia, no domingo estarei aqui em Macajuba, poderei votar em alguma sessão aqui? Responderei agora. Para esse rapaz, eleitor, cidadão também macajubense, como ele é eleitor lá de Santa Luzia, eu estou em Macajuba, vou poder votar em Macajuba, eu creio que ele tem que votar lá em Nova Cruz. Por quê? Porque já foi decidido que os eleitores de Malha Nova, Nova Cruz, Santa Luzia e assim por diante vão votar aonde? Lá em Nova Cruz. Mas por que isso, Walter? A gente está, na verdade, criando estratégias para que realmente não haja aquela situação de que o eleitor votou lá na escola Sampaio do Lago e, de repente, chegou aqui na escola, no centro comunitário, e votou de novo, porque não é o voto eletrônico, é o voto por cédula. Então, assim, a gente pensou da melhor maneira possível para que realmente não acontecesse aí situações adversas à eleição que vai acontecer no dia 1º de outubro. Aproveito aqui e mando um abraço para a Cíntia, está parabenizando aqui a live, Ed Johnson e Milécio, tá bom? E diz assim, olha, vocês estão de parabéns. E reforçando que se o eleitor ele é de lá de Santa Luzia, ele não vai encontrar o nome dele em nenhum dos cadernos, em nenhuma sessão aqui em Macajuba. Bem lembrado. Porque o nome dele está lá em Nova Cruz. E a gente vai entrar aí na questão dos transportes, lembrar que se ele estiver de Macajuba, vai estar tendo carro
a todo momento para fazer esse percurso de Nova Cruz e Macajuba, porque tem eleitores de Nova Cruz que votam aqui e tem eleitores daqui que votam lá. É isso aí, Milésio. A gente vai estar montando uma logística para o deslocamento das pessoas que votam, moram em Nova Cruz e votam aqui na sede, eles possam vir. E vice-versa, o que mora na sede e tem que votar em Nova Cruz. Vai ter transporte para isso. Qual a função das mesas receptoras? Vamos lá, mesas receptoras. Quem já fez parte do processo de uma eleição, basicamente, já viu como é que é. Lá nós teremos um presidente, nós teremos dois mesários e nós teremos o secretário. Então, assim, eu que fui mesário por muito tempo, quando você for para votar no seu candidato ou em seus candidatos, lá você vai ter uma equipe de apoio que primeiro vai te acolher. Além da equipe de apoio, você vai ter também, sim, alguém lá na porta, que é aquela pessoa ali, chamada secretária, que fica ali vendo seu título, olhando direitinho, se seu título realmente está tudo ok, se sua identidade está tudo ok ali, ou seu documento com foto, e depois você vai se dirigir lá para a urna 1, ou 2, ou 3, ou 4, a depender do local que você vai votar. Presidente, mesário, primeiro mesário, segundo mesário e secretário. Viu, Cris? E a formação, de mesmos moldes que vai ser a eleição do Conselho Tutelar é o mesmo da eleição normal. As pessoas vão ser identificadas com o seu documento de identificação, com o seu título, nós vamos buscar se realmente é eleitor do município, certo? Ele vai assinar uma lista de presença, entendeu? Os mesários vão fornecer para ele uma cédula que consta o nome de todos os 14 candidatos. Ele vai se dirigir à cabine de votação, exercer o seu direito de voto, voltar, depositar o seu voto na urna e finalizar todo o processo. Rapidinho, Cristiano, é bom lembrar, pegando aqui gancho, que lá na cabine de Johnson, como já conversamos bastante, também vai ter, lá um cartaz, ou enfim, algo impresso com a foto de todos os 14 candidatos, com os seus respectivos números, para que justamente o processo não venha a demorar. Tipo assim, às vezes chega o eleitor com a dúvida, ele chega, mas lá na cabine ele esquece. Então, lá na cabine, já estamos também montando essa logística para que facilite tudo para o eleitor. Ok. Quem é o responsável pela seleção da nomeação dos mesários e escrutinadores? Bom, existe uma comissão especial. Além, claro, de todo o Conselho Municipal do CMDCA, que é justamente o Conselho dos Direitos da Criança e do Adolescente. O Milésio, que é presidente, ele tem visto esses dias aí de correria, né, Léo? A gente junto, comissão, trabalhando para fazer justamente essa escolha. Mas não é assim, eu vou colocar a fulano ou cicrano. Nós pegamos lá do TRE, no site do TRE, uma relação de mesários que já trabalharam em eleições anteriores, enfim, selecionamos algumas pessoas e também, sim, aproveitamos as pessoas que fazem parte da adjunção do Conselho, do CMDCA, também não pode ficar de fora, e aí, sim, entraram também algumas pessoas que fazem parte da Secretaria de Assistência e também, sim, pessoas também lá do setor do CRAS, também algumas pessoas, enfim, que se dispuseram a estar contribuindo e ajudando nesse processo no dia 1º de outubro, Adjonso. Viu, Cris? Para todo esse processo funcionar, desde da captação dos votos e depois o resultado final, vai estar envolvido quase 80 pessoas. Você vê, quando essa pessoa vai voltar e dizer, mas eu vou perder meu tempo. Ele tem que lembrar que vai estar envolvido ali o trabalho de quase 80 pessoas para que o direito de seu voto seja exercido. Ok, estamos ao vivo aqui com a live para as eleições do Conselho Tutelar. Quais as providências a serem tomadas pelos membros receptoras?
eu não sei se eu entendi bem, qual o poder de atuação, mais ou menos isso, da mesa receptora, o que é que eles podem, de que forma eles podem proceder? É mais ou menos isso aí? Quais as providências a serem adotadas pelos membros das mesas receptoras? Quanto à infração ou quanto a exercer o direito de voto? No caso, qualquer dano que vier a acontecer, né? Qualquer situação lá. Qualquer situação. Pronto. É no mesmo jeito da eleição normal, certo? O presidente ali na sessão é a autoridade máxima. Entendeu? Se ele notar e entender que tem que tomar alguma providência ali, no tanto de zelar pelo bem e pela ordem do funcionamento dos trabalhos ali, ele está autorizado, inclusive com o respaldo do Ministério Público, certo? Que todo esse nosso processo ele tem que ter aval do Ministério Público. Então, ele está autorizado ali, como presidente, a tomar todas as providências. Ali ele pode exercer o direito de chamar a polícia, se for para manter a ordem, certo? Tudo aí ele pode exercer ali, como presidente da mesa. Ok, mais perguntas aqui. Mais Cristiano, dúvidas? Só dá um tempinho, desculpa, rapidinho. Só para reforçar um pouquinho. Com relação aí o que Ed Johnson fala, tudo isso, se acontecer alguma adversidade, tá bom, durante o processo, em qualquer local aí de votação ou em qualquer urna aí dos locais de votação, tudo isso, Ed Johnson, vai ser constado em ata. Por isso que a sua fala é muito interessante, porque tudo isso consta em ata. Então, assim, não é aconteceu algo adverso, a gente vai ver e vai deixar para... Não, tudo consta em ata, porque realmente é um processo muito, muito, muito sério. E todo o nosso processo ele tem o suporte da Polícia Militar, da Polícia Civil e do Ministério Público. No caso da votação por meio de cédula, impressas e urnas de lona, o que deve conter na cédula de votação? Quais as precauções para evitar, né, possíveis fraudes? Eu vou responder, depois os meninos falam também. Cristiano, a cédula ela vem com a logomarca do CMDCA, da Comissão Eleitoral e, salvo engano, da Secretaria de Assistência Social. Certo? Vem, consta ali na frente o nome, a foto e o número de cada candidato. No verso, todas as nossas logomarcas e vem ali para ser assinado. Ela só tem validade se for assinada, rubricada pela Comissão Eleitoral, pelo presidente da mesa, pelo secretário e pelos mesários. Então, tudo isso vai ser feito ali na hora, certo? Não tem como você já chegar com o que eu pude entender a pergunta aí, é que se não tem uma forma de alguém burlar isso aí. Não, não tem, porque vai ser ali. Por exemplo, pegou ali, está tudo em branco. Atrás está em branco, na frente está em branco. O que é que vai fazer antes de passar para o eleitor? Presidente assina, secretário assina e mesário assina, certo? Que é para entregar o eleitor assinado. Ed Johnson já explicou aqui, né, que não é urna eletrônica, né? Vai ter a fotozinha e só vai marcar, né, do lado da foto. Uhum. A nossa eleição ela vai ser por meio de urnas de lona, né? Como Ed Johnson já falou. Respondendo aí também, Cristiano, que a gente vai ter sessões de lacração de urnas com acompanhamento dos candidatos, dos fiscais, onde vai estar conferindo direitinho esse fechamento das urnas. Na hora da contagem de voto também, os fiscais, os candidatos vão estar lá para conferir se a cédula é validada. Então, tem todo um processo, tem todo um cuidado para que não haja fraude na nossa eleição. Um abraço aqui para o internauta Gileno, que perguntou o seguinte: quem poderá acompanhar a apuração da eleição? Vamos lá, muito simples essa pergunta, até por conta também da logística que está sendo montada, quem poderá acompanhar toda essa situação. A comissão tem trabalhado duro, bastante, para realmente fazer algo bem tranquilo, o Cristiano e os internautas, já tem uma equipe basicamente montada, né, para esta apuração dos votos.
Mas estamos pensando também em uma logística, não sei se eu posso revelar aqui agora, não, secretário, né, para que as pessoas possam estar no setor acompanhando ali em tempo real. Mas na parte interna, tá bom, estarão lá os mesários, estarão lá esta equipe de apuração, que nós, enquanto comissão, já montamos essa equipe de apuração, tá bom? E mais alguns membros que estarão na parte interna, tipo um digitador, por exemplo, enfim. Mas também tem o candidato e também, sim, o fiscal, que pode estar lá dentro, na parte interna conosco. Na parte externa, aí sim, as pessoas vão estar acompanhando, se tudo der certo, a nossa logística em tempo real. Mas, cá dentro, mesmo só quem faz parte ali da apuração, o mesário, imprensa, enfim. Pode também, né? Para passar informação, imprensa também, para passar, está passando a apuração, né? Bom, nós, enquanto comissão, a gente pensou o seguinte, que a imprensa também ela pode estar ali dentro, né, acompanhando o processo, até porque é algo muito transparente. É algo de muita transparência, secretário. Viu, Cristiano? Nós estamos montando uma logística de apuração em que vai ter pessoas para fazer a abertura da urna, pessoas para fazer a conferência do total de votos que está ali na ata com o total que existe de cédulas ali dentro da urna. Vai ter as pessoas que vão fazer a primeira seleção. Então, na realidade, o voto vai passar por três mãos até se chegar ao denominador final, a ser divulgado na totalidade. Certo? É como o Walter falou, a gente está pensando em montar uma logística para que, em tempo real, as pessoas possam estar acompanhando os totais parcial. Pronto, a gente vai estar acompanhando, deixa comigo, o Macajuba vai estar aí de olho nas eleições do Conselho Tutelar. E vai ser um privilégio muito grande tê-lo aí nos ajudando nessa apuração. Aqui a gente já fez algumas perguntas aqui. Haverá transporte para o povo votar? Bom, eu vou começar aqui. Sim, tem que ter transporte. É crucial ter transporte, até porque as pessoas também precisam, o secretário e Mileste e os demais aqui, exercer o seu papel de cidadão e cidadã. Então, se as pessoas precisam exercer o papel de cidadão e cidadã, né, também precisam ter, digamos, esses recursos, o transporte, e, sem dúvida alguma, vai ter esses transportes. Eu tenho aqui toda a rota, tá bom? De onde, né, irá sair o transporte, enfim, horário, essa logística toda, a gente também sentou, a gente montou para que pudesse facilitar a vida do eleitor Edjonson e Milésio. Viu, Cristiano? Nós sentamos com o prefeito Luciano e com o chefe de transporte, Alex, montamos uma logística para que toda a população de todas as regiões pudesse chegar até o seu local de votação. O prefeito, naquela preocupação de que todo mundo precisa vir, não pode deixar de exercer o seu direito de voto, colocou-se à disposição todo o transporte do município para que os eleitores pudessem se dirigir ao seu local de votação. Então, você que mora na Volta, mora em Malhada Nova, em Santa Luzia, lá nas Casinhas, lá no São Joaquim, lá no Jundiá de Gilson, lá na Boa Sorte, aqui no São José, ali na estrada que vai para Santa Clara, vai ter transporte para todo mundo, do Caldeirão. Então, vai ter transporte para todo mundo. Então, fique atento que toda essa logística vai ser divulgada, certo? Vai ser divulgada na imprensa. Então, vocês prestem atenção, porque, de repente, aqui a gente citar local por local, não vai dar para a gente fazer. Mas tudo isso vai ser, a gente vai contar com a colaboração da imprensa para que esteja divulgando. Aproveitar aqui o momento, as contas estavam aqui cobrando a gente, secretário, que tem muita gente na live aqui. E vamos aqui rapidinho dar uma passada aqui na live, né? A candidata Bruna está ligada aí, está acompanhando, o Fredson Costa também, boa noite, está aí acompanhando a gente, Rafael Almeida, o Fredson Costa também, o YN também está acompanhando a gente. Tem um monte de perguntas, eu não sei se agora seria o momento da gente também, né, dar essa atenção aqui para os internautas, secretário Milésio. Vamos só para fechar uma pergunta aqui, volta, a última, okay, aqui da pauta. A gente até já falou sobre isso em off aqui, sobre a Feira Livre de Nova Cruz, né?
Sabemos que a Feira Livre de Nova Cruz é no domingo. O que é que a Secretaria de Ação Social, juntamente com o prefeito Luciano, pensou, vai manter a feira? Como é que vai ser isso aí da Feira Livre? Em primeiro momento, Cristiano, nós não fizemos alteração da feira. Pensamos que poderia até ajudar no processo, que se for bem divulgado, bem trabalhado, o pessoal que vem fazer a feira, que vem dessas regiões, já vem com transporte também, eles podem se dirigir ali ao local de votação, que é junto da feira, entendeu? É ali tudo ligadinho, pode até facilitar o direito da pessoa chegar ali e votar. Ok, volta agora, vai comandar as perguntas aí feitas no YouTube da Prefeitura. Chegou algumas aqui no blog também, 74999594451. Quiser mandar perguntas aqui no zap do blog, se não quiser divulgar o nome, é só dizer, não divulga o nome, mas volta agora, vai aqui responder aí, né, pela página da Prefeitura, essa parceria aqui com o blog, trazendo a cobertura das eleições do Conselho Tutelar de Macajuba no próximo domingo. Na verdade, muitas perguntas aqui a gente já respondeu, né? Por exemplo, a gente... boa noite, a pessoa como eleitor pode colocar seus 5 candidatos no status histórico? A gente já respondeu essa pergunta aqui, a gente vai passar, tá bom? Uma outra pergunta aqui é o seguinte, locais de votação, né? Escola José Sampaio, isso aqui é uma afirmação. Documento, já vi que ela colocou aqui, foi a Roberta ajudando aqui a gente, na verdade, né? O Gileno fala o seguinte, boa noite, bem explicado, parabéns a vocês aí pela live, né? A Eudália Ribeiro está aí acompanhando a gente, fala assim, a última eleição do Conselho Tutelar deixou aí as pessoas traumatizadas, pessoas que chegaram às 15 horas e saíram às 19 horas, né? Que bom que o secretário Ed Johnson se esforçou aí para facilitar a vida dos eleitores. A professora Thelma Machado, boa noite, excelente iniciativa, parabéns para vocês. Muito obrigado aí, a Thelma. E a Delma Ribeiro, boa noite, parabéns a todos pelo desenho, se eu não me engano aqui, que quer fazer com que tudo se realize da melhor forma. E boa sorte aí a todos os candidatos e candidatas. E o Gileno Macedo, né, quem poderá acompanhar a apuração da eleição? Também já respondemos essa pergunta. E a Dina Brito, se não for Gina, que me perdoe, em relação à Feira Livre, né, de Macajuba e Nova Cruz, serão mudadas em decorrência da eleição? O secretário basicamente já respondeu, né, e a Roberta Dias está aqui fazendo a afirmação. Não haverá alteração da feira. Ô, Walter, a Eudália Ribeiro manda um abraço, nossa colega de comunicação, botou boa noite. Estou de parabéns, grande iniciativa. Deixa eu só deixar uma deixa aqui, Walter. Eu vi até ontem lá no grupo do blog, o internauta, dizer que quem vai lá votar é quem não tem o que fazer, gente. A gente, não adianta a gente cobrar sem ir votar. Então, para você cobrar algo, você tem que também fazer sua parte. Você aí que vai votar, eu até dou uma dica, não vote assim por amizade, né? Procure ver a conduta, procure ver a proposta do conselheiro, certo? Se ele se encaixa nesse pleito, e aí, na sua opinião, se você vê que ele se encaixa, você vota, pode votar em 5, né? 5 votos. Não pode mais de 5, né, Johnson? Não. Pode votar em 2, em 3, em 4. Eu, na verdade, falta gente, falta espaço para me votar, porque muita gente boa, muita gente assim, que estão aqui me pedindo, e também pessoas que a gente vê que tem tudo a ver também. Então, assim, a gente tem que fazer a nossa parte. Então, a gente precisa votar, né, para depois a gente poder cobrar. Vamos lá. Então, assim, o que o Cristiano fala tem sentido, Ed Johnson e os demais, os internautas também. Assim, acho que é interessante realmente você fazer ali a sua escolha, né? Você fazer a sua escolha, tá bom? Faça a sua escolha direitinho, repense direitinho, veja, tá bom? Com carinho e, claro, é uma opção sua. A gente não vai nem poder falar nada aqui, porque quem tem esse poder de escolha é você que está do outro lado nos acompanhando. O que a gente quer que você faça é que você vá no dia 1º de outubro, tá bom? Fazer, portanto, né, o seu papel de cidadão e cidadã, tá certo? E votar aí nos seus 5 candidatos. Como o Milestre já disse lá atrás, você não precisa
votar nos 5, se você quiser votar só em 1. Ah, só tem 1 para votar, Walter, então vote no seu 1. Ah, mas se você tem 3, vote nos seus 3. E se você quer votar nos 5, vote nos seus 5, né, Milésio? Ok, está chegando pergunta por aí, o Ed Johnson, vamos ver. Enquanto isso, a gente já quer agradecer as pessoas que estão nos acompanhando. Nosso muito obrigado aqui também à Ascom e também muito obrigado aqui ao Cristiano Silva, Roberta, Ierca, todo mundo aí que está nos acompanhando, o pessoal do CRAIS, o pessoal da Secretaria de Assistência Social, que pararam agora para poder acompanhar aqui a nossa live e também, sim, de outras secretarias, a nossa gratidão. Antes do Milésio falar, só vou responder uma pergunta que chegou aqui no Zap. Se a pessoa acabar votando em mais de 5 candidatos, é invalidado seu voto? Infelizmente, sim. Você só pode marcar 5 nomes. Aí perde todos? Hein? Perde todos os votos? Todos, que aí a gente não pode excluir um só, tem que escolher todos. Gente, a gente tem feito uma correria muito grande para a gente facilitar o momento de vocês saírem de casa para poder dar o voto de vocês, escolher o candidato de vocês e assim, vão votar, escolha com carinho quem vai ser o responsável, na verdade, por cuidar e zelar dos direitos de nossas crianças e adolescentes. Então, isso é de muita importância que a gente enxergue isso. Não está votando numa polícia de criança, como a maioria das pessoas pensa que é o Conselho Tutelar. Então, ele está lá para poder zelar e garantir os direitos de nossas crianças, nossos adolescentes. Então, sai de casa, dê seu voto. Agora, escolham com atenção. Como o Cristiano falou, não vamos votar por amizade, vamos votar por quem tem o compromisso e quem vai ter essa responsabilidade de cuidar dos nossos pequenos. Ok, nós estamos chegando ao final da nossa live. Ed Johnson vai aqui deixar suas considerações finais. Quero agradecer a ele pelo convite, mandar um abraço para Max Ribeiro, também Remivaldo, os meninos aí da Ascom. E é isso, né? A parceria para que o município ande. E lembrando que, deixa comigo, o Macajuba estará de olho nas eleições, trazendo os melhores momentos, flashes durante o dia, apuração, como a gente faz em todas as eleições, né? Municipais, presidenciais, a melhor cobertura durante os nossos 12 anos aí. Ed Johnson, com a palavra aí para a gente encerrar essa live. Obrigado a você de casa pela audiência. Eu quero encerrar essa participação aqui. Eu vou falar o nome de todos os candidatos aqui. Nós temos o Miguel, número 1. Ana Paula, número 2. Tarcísia, número 3. Mônica, número 4. Bruna Cláudia, conhecida como Bruna de Didi, número 6. Selma, número 8. Fernanda, número 9. Vanessa, número 12. Edmário, número 16. Lucas, 15. O Edmário é conhecido como? Marinho. Como Marinho. Temos o Antônio Carlos, número 18, conhecido como? Ica. Ica, não é isso aí? Aí nós temos a Diná, número 19. E o Ricardo, número 20. Certinho? Então aí. Não. Só desculpa, mas é o seguinte, Ricardo, número 17. É 17. E a Janine. Janine, número 20. Número 20. Obrigado pela correção, Walter. Fala no microfone, Léo, para ajudar a gente, vai. Isso. Lembrando que Tarcísia também está pedindo o voto dela e no Santinho como Tarcísia. Tarcísia, tá vendo? Então, para facilitar aí para todo mundo, então aí vocês puderam entender direitinho como é aí todo o processo. Tá bom? Pois, gente, nós estamos chegando ao final da nossa live. Nós queremos agradecer aqui a equipe de apoio, ao Max e ao Remi, nossos parceiros. Queremos agradecer a Cristiano Silva, ao Milésio, ao Walter. Agora eu quero dirigir a minha palavra a você que está nos ouvindo neste momento ou vai depois ver essa live. Não se omita. A responsabilidade de cuidar das nossas crianças, nossos adolescentes, é também nossa. É minha, é sua, é nossa. Então você, no próximo domingo, dia 1º, você vai ter a oportunidade de escolher 5 nomes. Escolher 5 nomes. E os mais votados serão escolhidos, terão a responsabilidade, no período de 4 anos, de zelar por nossas crianças e os nossos adolescentes. Pense bem,
Não deixe de votar, não deixe de ir à urna, vá lá, escolha, mas escolha aquelas pessoas que realmente você acha que está preparado e está habilitado. Deus nos abençoe e uma boa noite para todos. Ok, finalizando nossa live, uma boa noite para todos. E Walter, vai, considerações. O secretário já basicamente finalizou, mas eu só queria dizer, quero dizer o seguinte, vá, vote, exerça seu papel de cidadão e cidadã. E um detalhe, às vezes as pessoas falam, o Conselho Tutelar não faz nada. E aqui eu estava lembrando o seguinte, você já denunciou alguma violação? Você já foi até o Conselho Tutelar falar de algo que está acontecendo e que você sabe e que o Conselho não sabe? Você já foi lá? Você já ligou para o Conselho? Porque quando a gente se omite a fazer isso, a gente está dizendo assim, eu estou sendo realmente conivente com a causa, com a situação. Então, a gente tem que começar a refletir, parar um pouquinho, pensar, e eu estou fazendo o quê? Eu estou ajudando o quê? O órgão? Em que o órgão? Então, comece a fazer o seu papel ajudando, ligando. Tem um Disque 100, tá bom? Você pode fazer a denúncia anônima, não tem problema, mas vamos zelar das nossas crianças e dos nossos adolescentes. Pronto, Walter. Eu só vou repetir aqui o número dos candidatos e o nome. Miguel, número 1, Ana Paula, número 2, Tarcísia, que é conhecida como Tassi, número 3, Mônica, número 4, Bruna Cláudia, número 6, também conhecida como Bruna de Didi, a Selma, número 8, a Fernanda, número 9, a Vanessa, número 12, o Lucas, número 15, o Edmário, conhecido também como Marinho, número 16, o Ricardo, número 17, o Antônio Carlos, conhecido também como Ica, número 18, a Diná, número 19 e a Janine, número 20. Escolha bem, não deixe de participar. Considerações finais, Melécio? Então, eu também vou encerrando por aqui, lembrando, Walter, só uma frase e uma deixa. Quem não denuncia, também violenta. Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite. Boa noite, gente.